Aqui diretamente da tabacaria, exclusivo para um recadinho muito importante para vocês. Me diga aí, rapaz, a ideia de vocês aí do eventinho. Então, a gente já tá fazendo o segundo encontro aí da exclusiva Local Audio de carro baixo, pessoal. Venha conferir segunda-feira a partir das 19 horas, beleza? Vai ter muita coisa show aí pra galera curtir. Vamos botar umas músicas ambiente aí pra galera. Traz seu carro, venha conferir com a gente aí. Vai ter comida no local aí. Venha aí, beleza, pessoal? Obrigado. Mas é isso aí, galera. O evento vai estar top. O link vai estar na descrição do evento e tudo aqui embaixo, aqui, beleza? Valeu, rapaziada. E aí, rapaziada, aqui é o Alisson. Estamos aí mais um dia iniciando mais um videozinho pro canal. Hoje a gente vai mexer no... Vamos mexer ali no meu carro, mostrar pra vocês as modificações que eu fiz ali. Vamos mexer na lanterna e tudo. A gente vai passar o aparelho no Fox aqui também. A gente vai mexer aqui com um amigo meu aqui, o Garcia. Vou apresentar ele pra vocês aí o que ele consegue fazer no carro. Tudo que ele consegue fazer ali, reprogramação de borboleta, pedal, farol, mudar luz. Ele mexe mais com Jetta, mas também ele mexe com outros carros e assim vai. E aí, Garcia, manda aí pra... Beleza, rapaziada, tamo na área. Ele que mexe aí com a aparelhagem aí. De... Vamos ver agora aqui que ele vai fazer no Fox aqui, ó. Mexe com... Olha, mexe, faz manutenção, assim, né? Manutenção eletrônica, digamos assim, que é o quê? Né? A revisão do carro, né? De maneira geral. Tiramos um relatório de erros, né? Das centrais. Né? Não só do motor, mas de todas as centrais que o carro tem, né? Que o programa consegue alcançar. E... A gente faz limpeza de erro, fazemos algumas modificações, né, não só na estéticas, funcionais, né, de maneira geral, né, digamos assim, né, mais funcional, digamos assim, né, fazer o vidro levantar com um toque só no botão do alarme, algumas funcionais como operar, por exemplo, alterar a luminosidade, né, a potência da luz ali, né, da luz, a força, isso, né? Ou às vezes modificar como a luz funciona também, né, bip do alarme que eu havia falado, algumas modificações, né, como, não seria mais modificação, mas seria mais uma recalibração, né, no caso borboleta do motor e acelerador. Freio também, né? Freio também, a gente mexe também. Mexe ali na sensibilidade do freio. Na sensibilidade do freio, deixa ele mais sensível, mais linear, né, e até um pouquinho mais forte. É, no caso desse Fox aqui, não, porque o sistema de ar-condicionado dele é analógico. Mas em ar-condicionados, né, digitais, né, a linha Volkswagen Audi, né, que é o que eu estou trabalhando por enquanto, dá para fazer recalibração dos flaps do ar-condicionado, pegando os mínimos e os máximos, então ele fica um ar mais... o direcionamento dele fica mais preciso, digamos assim. Aí sim, galera. Então, aqui ele iniciou o aplicativo ali, ó, vai fazer um auto-scan ali, ó. A verdade é por... É do módulo, né? É, tem que fazer por módulo. No motor não acusou nada. Ó, eu mandei ele limpar, ele não apareceu os erros, mas a luz da injeção apagou. Então agora a gente faz um testezinho. Tem antifurto? Tem antifurto ou não? Tá ruim pra pegar, né? Tá ruim pra pegar. Eu acho que é a vela. E aí, galera, ó, a gente conseguiu acessar aqui, ó. Depois para fazer a recalibração da borboleta. Recalibração da borboleta aí do motor. Então nós vamos lá, vamos deixar ele trabalhar um pouquinho aqui. Vamos lá. Agora ele está rodando. Ele está jogando os valores mínimos e máximos aqui, certo? Um pouquinho mais, ele deu a data aqui, mas ele demora um pouquinho. Então ele pegou 11% como mínimo, né? Ali, e o 88,2% como máximo. Vou rodar mais duas vezes para ver se ele consegue pegar um número melhor. Porque geralmente, quando ele chega nesse ponto, geralmente é o máximo. Ó, 88,6. Ele recalibrou a abertura total e o mínimo. E o mínimo total. Isso. Quer dar uma melhorada aí, galera. Então aí a tendência, né, nesse caso, é o carro, como ele tem os valores mínimos e máximos já, né, reestabelecidos, digamos assim, automaticamente, então a tendência é que ele abra mais a borboleta, uma aceleração maior, né? Então vai liberar um pouco mais de potência. Não vai aumentar a potência do motor, mas vai liberar a potência máxima que o... É o mais próximo do máximo que o motor libera.
E em situações de velocidade de cruzeiro, ele tende a ficar mais econômico também, justamente pelo fato dele ter um range maior de trabalho. Uhum. Agora nós vamos tentar recalibrar o acelerador. Não sei se a gente consegue aqui. Não está habilitado. Nós vamos tentar ver. Será que o acelerador dele não é de cabo? De pode cabo? Ser. Bom, então nós, né, fuçamos no Fox aqui, não tivemos muito sucesso, ele não deixou liberar muita coisa. O que a gente conseguiu fazer foi limpar os erros da central e a central do motor, né? E aí a gente conseguiu recalibrar a borboleta do acelerador. Uhum. É, infelizmente não liberou muita coisa, ele provavelmente não tem a rede CAN, então o software acabou não conseguindo entrar. Esse aqui é um Fox 2010 e 2011, galera. Esse daqui é o simples. Daí provavelmente do mais completo ele tem a rede CAN, é, né, que libera as modificações. Então, no futuro não muito distante, a gente vai pegar um Fox desse pra ver se a gente consegue fazer alguma coisa. Uhum. É isso aí, galera. Vamos lá agora passar pro Jetta lá, mexendo umas coisinhas ali. Daí é pra passar pra vocês aí. Aí, galera, agora a gente vai passar aqui no Jetta aqui pra ver como é que vai ficar. No Jetta tem bem opção pra fazer, mas tem bastante opção. Um monte de opção. Tem mexendo em teto, tem mexendo em luz, lanterna e tudo. Isso aí, nesse Jetta aqui, o que nós vamos fazer? Nós vamos colocar meia luz no pista da frente e vamos deixar a lanterna Skyline, como se diz. Tem gente que chama a lanterna Skyline, tem gente que chama a lanterna Ferrari. É, a lanterna traseira, o original do Jetta, né? Não vem no Brasil, né? Pro Brasil. Os modelos 2006 até 2010, né? Eles são assim, né? Eles têm um aro de LED e a lâmpada do freio ela também serve como lâmpada de lanterna. Então o que nós vamos fazer? Nós vamos apagar a lâmpada de luz, né? A lâmpada de freio, né? E deixar só o aro externo como a lanterna. Aí fica igual do GTR aí, pra galera que curte. Exatamente. Isso aí fica top. Por isso que o pessoal fala do tipo de lanterna Skyline, justamente por isso. Então vamos testar ela lá. Vou mostrar pra vocês, ó galera, como é que tá. Aí, ó. Aqui é a original, galera. Aqui é a original, fica inteira acesa. Já vai pisar no freio agora. Aí, ó. A do meio é sendo bem forte. Agora a gente vai fazer a modificação ali pra apagar do meio. Então agora eu vou fazer a modificação nela. Rápida. Código aceito. Você dá uma olhada lá pra ver. Vamos lá ver como ficou agora. Agora tá de volta. Aí, galera. Aí ele apagou do meio. Pisa no freio aí pra nós exercer. Aí, a hora que pisa no freio do meio acende. Daí normal. Só desliga na meia luz do meio. Perfeito, show de bola. Então agora nós vamos fazer a meia luz no pisca. Deixa eu mostrar pra vocês aqui a original. Como o meu é farol com xenon, a original é aqui embaixo já. E aí pra alguns Jetta que o farol não é com xenon, daí a meia luz ela fica localizada bem aqui, ó. Aí o pisca. Agora ele vai fazer a modificação para ligar ela no pisca. Aí fica a meia luz no pisca e ali também. Então vamos lá, vamos colocar a meia luz no pisca agora. Perfeito. Então agora nós vamos mostrar como é que ficou. Vamos lá ver. Aí galera, como é que ficou? A meia luz e no pisca junta. Amarelinha ali, meia luz e o pisca aqui ligado. Aí, agora que você liga o pisca, ela apaga e liga o pisca. Fica top. Fica top o bagulho. Belezura. Vamos ver se o teu tem habilitado. Vamos mostrar uma outra modificação agora.
Nós vamos fazer, vamos ver se o teu vai dar certo, tá? Nós vamos colocar a indicação de marcha no painel do câmbio automático. Ele funciona mais ou menos assim, vamos ver se vai dar certo, né? Quando você está no Tiptronic, você vai filmar lá o painel. Quando está no Tiptronic, ele mostra as marchas, mas quando ele está em drive ou no esportivo, ele não mostra em que marcha que está. Então nós vamos tentar fazer com que ele mostre a marcha. Essa modificação, ela acaba também deixando o carro um pouco mais esperto, assim, a troca de marcha fica um pouco mais rápida, sem perder a suavidade dela. Acaba até esticando um pouquinho mais, dá a impressão que foi mudado o câmbio, né? Se você tiver uma sensibilidade um pouquinho maior, digamos assim. Uhum. Mas ela é bem, bem sutil. Vamos ver se o câmbio aqui vai aceitar. Código aceito. Ótimo. Vamos ver se deu certo. Não, ele não aceitou. Agora ele vai mexer na recalibração da borboleta e do pedal ali e também do freio. Então aí também ele mexe. Então esse aqui é do pedal do acelerador. Aqui eu recalibro o kickdown. Como até foi feito recentemente, ele provavelmente não vai dar diferença. Não dá alteração. Uhum. Não deu diferença. Foi feito o quê? Faz umas 2 semanas, Alisson? Mais ou menos aí, né? Por aí. Então nós vamos recalibrar. Pouco tempo. Né? Então a gente vai. E dá uma diferença grande, hein, galera? A diferença não é na hora, a diferença tipo depois de uma semaninha assim, você começa a notar bem. Em alguns casos é imediato. Alguns casos é na hora já. Na hora. Agora aqui nós vamos recalibrar a borboleta do motor, a borboleta de admissão de ar. Uhum. Feitinho, maravilha. Esse aplicativo aí também ele mexe em linha de Audi e da Volkswagen, né? Qualquer carro assim da. Ainda da Volkswagen. Audi importado, né? Tantos nacionais também, acima de 99 já dá para fazer algumas modificações. E Volkswagen importado acima de 2001. E os nacionais acima de 2006 já dá. Já, a linha premium, digamos assim, a mais completa, já dá para fazer algumas modificações. Os importados, basicamente, acima de 2001 já dá para fazer a linha completa. Tem várias modificações que podem ser feitas, né? Algumas delas assim, né, são mais estéticas, digamos assim, né? A parte de iluminação, né? Alguns já vêm com o fechamento, né, do vidro pelo controle, mas tem que ficar segurando, então dá pra gente fazer pra dar um toque só no controle na hora de fechar o carro, pra ele subir os vidros. Né, fazer o teto solar fechar junto com os vidros também, fechar e abrir, alguns casos dá pra fazer também. Fazer luz de esquina, que é assim, né, você tá com o farol ligado, na hora que vira o volante ou dá a seta, isso tudo abaixo de 40 km por hora. Ele acende a luz de neblina do lado que você está virando o volante ou que você sinalizou a manobra. Quando você vira para a esquerda, acende a luz de neblina da esquerda. Exatamente. Vira para a direita. Aí, isso aí é bom, galera. Alinhou, né, ele apaga. Uhum. Virou para a direita, mesma coisa, sempre abaixo de 40 km por hora. E ela é dimerizada, não acende uma vez só, ela vai acendendo devagarzinho até o máximo, e na hora que ela começa, né, que é pra apagar, ela apaga devagarzinho, não dá aquele soco assim, né? Aí não queima e preserva bem a lâmpada. Agora a gente vai mexer no freio aqui, no pedal do freio, mexendo no ABS pra ter. Ele vai ficar um pouco mais sensível aí. Ele já dá uma boa melhorada. Booster, que é um, fala assim, ó, ele aumenta a potência da frenagem. No caso, né, desse tipo de módulo, ele não funciona só com hidrovácuo, ele tem válvula solenoide que auxilia na frenagem do carro, né, deixando o freio um pouco mais potente. Então você acaba pisando um pouco mais no pedal do freio para fazer com que, né, o carro pare. Então uma freada de emergência isso ajuda bastante. Então o brake booster aqui, como já tinha mexido, ele já estava habilitado. Aí nós vamos mexer no brake assist, que também a gente já tinha mexido aquela vez, né? E ele também aqui já está no máximo,
Porque assim, embora, né, seja um sistema mecânico, embora tenha um auxílio eletrônico, o próprio pedal do freio ele acaba não sendo linear. Então o que acontece? Você vai pisando no pedal do freio, ele quase não freia, mas daqui a pouco ele começa a frear mais forte. Então, para não dar essa diferença de sopro, a gente coloca o brake assist para ele ficar mais linear, digamos assim. Então, já desde o começo da frenagem, né, no pisar no pedal do freio, ele já vai, né, já vai freando, ele não dá aquele lag no pedal do freio. Basicamente é isso, é diminui o lag no pedal do freio. E ajuda bastante, hein, galera? Porque ajuda bastante, né? Aí, galera, esse daqui é o carro do Garcia, o que faz os esqueminha. Aqui é o farol dele. O farol dele é o Sentinel. Liga pra nós, Garcia. Isso, ó. Travei o alarme, acende o farol e acende a meia luz no pisca também. A meia luz aqui no pisca, ó, tá vendo? Bom, como ele não é xenon, né? A meia luz original fica aqui em cima. Aí eu mudei pra amarelo. Pra. Como, né? Pra combinar com a meia luz. Aí, ó. Top, galera. Ô, viado. Ô, Mário. Pera aí, cara. Ele também fez aqui no dele, ó. Mexeu em tudo, ó. Mexeu no pedal, igual no meu, olha. E fica bom, galera. Fica bom, hein? Olha de volta. Fica top, ó. Vale a pena, galera, fazer. Aí tem algumas modificações, são como essa daqui, ó. Pode filmar a chave, filmar a janela. Uma janela. Tá segurando. Aí. E continua fechando. Projeto normal ali, você tem que pegar e segurar até ele fechar inteiro, senão ele não fecha. Você aperta e segura até ele fechar inteiro, que ele modificou para fechar no toque só. E para baixar também. Para baixar normal, continua segurando. Aí. E fica bom ainda. Aí, galera, esse daqui é o Garcia. Daí só, eu galera. Vou colocar ali na descrição ali para vocês ali do Facebook dele, ali, o canalzinho ali. E colocar também do página ali, do Twitter, tudo ali, pra vocês aí entrar em contato com ele. Mas se vocês quiserem alguma coisa ali, mexer no carro ali de vocês, apagar erro, alguma coisa aí, ele faz aí. Isso aí, galera. Só clicar ali embaixo, vai ter a descrição. Aí, valeu, galera. Falou.